Dodge covered. We're all clear. Let's extract. Initiate extraction. Okay, we got 90 seconds. Keep your eyes peeled, everyone. Do you see anything? No, I can't help thinking what these guys have. What, their loot? Yeah, what do you think they got? All right, there it is. Get ready. Let's get the goods out of here. On target! No, but seriously, should we take their loot? These guys? Yeah. There's three of us and two of them. Well, we got 60 seconds. I say we do it. Ryan, you game? All right, here comes the sticky. On my mark. Go, shoot. Rogue protocol initiated. Get Zoe on the left there. All right, I got her. Careful. I'm running low on health. Look out! Alert. Ah! Friendly division agent is down. I'm down. Ryan, can you help him out? I'm looting Zoe. Let's go, revive him, man. 15 seconds. Ryan, what are you waiting for? Dude, clock's ticking. Let's go, go, go. Come on. Are you leaving? What the fuck? Hostile agent neutralized. E aí galera, beleza? ET25, o Avassalador, traz pra vocês novidade pro canal, tá? Espero que vocês apoiem, afinal de contas, trata-se de um novo quadro que se chamará Plantão Gamer. E nesse quadro, iremos trazer informações sobre The Division e outros jogos, né, aleatórios, seja o Rainbow Six, Ghost, seja até mesmo Super Mario da vida aí. Iremos trazer toda segunda-feira dentro desse quadro. Realmente, espero no fundo do coração que vocês apoiem essa ideia. Afinal de contas, além do The Division, há vários outros jogos muito bons que eu tenho certeza que você que joga The Division também gosta de jogar, né? Então, quando eu falo nós, é porque nesse quadro, além do ET25, o Onsley vai estar trazendo informações também de outros jogos e principalmente The Division. E como o canal é focado até hoje quase 100% no The Division, nada mais justo do que a estreia nesse quadro ser o The Division, né? Então fica aí com vocês agora o Onsley, tá? Com informações desde o início do jogo até o momento como ele se encontra e o futuro do jogo, tudo com mais detalhe possível, galera. Tenho certeza que vocês irão gostar dessas informações que o Onsley traz para vocês no Plantão Gamer dessa semana, beleza? Então, toda segunda-feira irá ser postado aqui no canal do ET25, no Plantão Gamer, um vídeo referente a algum jogo específico com informações sobre atualizações, sobre, enfim, a evolução do jogo, se vai ter um próximo ou não, tudo estará dentro desse quadro aqui. Valeu, gente. Espero que vocês gostem. Por favor, já deixa esse like. Também compartilhe aí a novidade com a galera. E valeu, fico com o Onsley aí. ET25, o Avassalador, vai se retirando aqui. Agente traidor eliminado. E aí galera, meu nome é Onsley, pedido do Ed, estou aqui estreando um novo quadro no canal. Agradeço a oportunidade e espero colaborar com informações relevantes. Como interajo bastante com o pessoal no WhatsApp, resolvi fazer uma série de vídeos abordando um tipo de dúvida que aparece frequentemente por lá e se relaciona ao futuro do jogo. Os vídeos serão focados em fatos, onde cada um chegará à sua própria conclusão. Ressalto a palavra fatos, pois nunca foi chegado em rumores ou coisas do tipo. Assim, nesse primeiro vídeo, a ideia é dar um tom financeiro e deixá-los em linha com o que pensam os acionistas do estúdio. Vamos à parte histórica. O beta do jogo foi um sucesso. Milhões de jogadores experimentaram o jogo durante os 4 dias de teste, um recorde para a Ubisoft, que só foi quebrado no ano passado com o Ghost e seus quase 7 milhões de jogadores. Inclusive, aqui vale um adendo.
Para aqueles que não sabem, com o Division rolou uma parceria com a Microsoft, e o pessoal do Xbox teve acesso exclusivo ao primeiro dia dos testes. Se isso não tivesse rolado, teríamos um número bem maior de jogadores naquele momento, pois logo no primeiro dia, a galera do PS4 e do PC já estaria livre para conhecer as ruas de Manhattan. Agora, falando de dinheiro, o Division bateu um outro recorde, o do jogo que a Ubisoft mais vendeu nas 24 horas após o lançamento. Apenas em um dia, ele se tornou o mais vendido da empresa, seja em meio digital ou em mídias físicas. Outro recorde quebrado foi do jogo mais vendido nos 5 dias após o lançamento, mas inclusive que seu concorrente direto, que é o Destiny. Nesse pequeno espaço de tempo, a Ubisoft faturou mais de 330 milhões de dólares, e logo no primeiro final de semana de jogatina, atingiu a impressionante marca de 1 milhão e 200 mil jogadores simultâneos. E por último, mas não menos importante, apesar do lançamento ter rolado em março, o Division foi o jogo com mais unidades vendidas no mundo todo, durante o período de janeiro a agosto de 2016. Como citei apenas as informações mais relevantes, esses fatos já transmitem claramente a dimensão desse jogo para a Ubisoft. I remember the release date when pretty much everyone here at work had Twitch up and was watching people play our game. It's just so weird. It's like I didn't really get it in a way. The people come online and you can see like Europe logs on, and then when the States log on, it like jumps even further. And it's like, oh, they're like freaking out. That is probably the coolest thing I've seen so far. It was just this intense feeling that we made it, that we pulled through as a team. Como eu não faço ideia se todo mundo sabe disso, agora é hora de comentar que a Ubisoft, por ser uma das maiores produtoras de jogos do mundo, também é uma empresa de capital aberto. Uma empresa que possui ações negociadas em uma bolsa de valor. Devido às ações, ela é obrigada a periodicamente trazer para o mercado informações financeiras, falando sobre quanto vendeu, quanto lucrou, quanto teve de prejuízo, quanto vai investir, quais os seus melhores mercados, quais são os seus melhores produtos e coisas do gênero. O que acaba trazendo a oportunidade de trimestralmente darmos uma olhada mais a fundo nessas informações financeiras à procura de alguma informação específica. Agora vamos, felizmente, para a última parte chata do vídeo. Afinal, não é muito legal falar de dinheiro quando ele é dos outros, né? A Ubisoft, para divulgar esses dados para o mercado, possui um website que eles disponibilizam logo após cada apresentação todas essas informações financeiras, onde você pode consultá-las de forma retroativa. Uma única observação nesses dados, que é muito importante aqui para esse vídeo, é quanto o conceito é que eles utilizam para divulgar esses dados. Eles utilizam o conceito de ano fiscal, com o ano começando no dia 1º de abril e terminando no dia 31 de março. Diferente do nosso calendário do trampo, da escola, da faculdade, onde o ano sempre começa no dia 1º de janeiro e termina no dia 31 de dezembro. Assim, todas as informações valem por um período. Por exemplo, a partir do dia 1º de abril desse ano de 2018, começa o calendário 2018-2019 da Ubisoft, e ele termina no ano que vem, no dia 31 de março. Para demonstrar quão relevantes seriam essas informações, vamos pegar alguns exemplos, iniciando com uma apresentação que fizeram em novembro de 2016, onde, na ocasião, informaram que três jogos do seu portfólio atingiram 10 milhões de usuários. Esse é o tipo de informação bem legal para você ter em mente naquela hora que você está sozinho na DZ, desesperado procurando um player para testar a sua build, ou na hora que você está querendo fazer uma partida no Last Stand, ou até mesmo no Sobrevivência, e você não encontra nenhum fulano disponível para jogar contigo. Aonde diabos, naquele momento, estão 9.999.999 pessoas no mundo? E já que estamos na parte legal da coisa, vamos pegar o primeiro dado bem interessante que é possível encontrar nessas apresentações. Em fevereiro do ano passado, a Ubisoft sinalizou que o dinheiro que ela havia planejado para gastar naquele ano fiscal para lançar a sequência de um jogo famoso, não ia ser mais gasto, e parte dele ia ser revertido para suportar o ambiente desse jogo. O que isso quer dizer? Quer dizer que havia um jogo que eles pretendiam lançar a versão 2.0 dele, mas não tiveram interesse, preferiram lançar o ano 2 dele. E que coincidência!
Reparem que no dia 16 de fevereiro, exatamente uma semana depois do estado do jogo e a transmissão oficial do Division, os gringos que fazem a apresentação do programa fizeram o lançamento do Ono 2. Ou seja, com base nesses dados financeiros, o pessoal já divulgou para toda a comunidade, uma semana depois, que não haveria, naquele momento, uma continuação, e sim uma atualização, um Ono 2, como vocês podem ver a seguir. I see a lot of people also asking about, like, and it's not just now, but a lot of the streams I've been doing recently, but like, what's happening after Last Stand? All those sorts of things. I mean, yeah. I know that people probably think, you know, I was planning a holiday. That's what I know we're done, and then we're closing it, and we're like, no, see you. No, delete channel. No, and we actually, we mentioned it, but I don't think a lot of people saw that. It was in some, in a devblog, 1.6 devblog, Peter? Yeah. But yes, we will keep updating the game after Last Stand. It doesn't end there. Now, as to what and like what content, what updates and all of that, we will give you all the details later on that. But yes, we are not done with the game. So yes, there will be more updates, that's for sure. Good. Fantastic. I'm happy about this. It means that we still have jobs. Yeah! Jobs confirmed! Although a lot of people seem to want to get me fired today. Outra informação super relevante foi divulgada em agosto, onde a Ubisoft informou a abertura de 300 vagas na Suécia, sendo que 200 seria para ampliar a quantidade de funcionários da Massive, que é quem desenvolve o jogo, e as outras 100 para um novo estúdio que eles estão inaugurando também na Suécia, que será o responsável por todo o jogo do Avatar. Durante todo esse período, no estado do jogo, foram feitas inúmeras divulgações sobre a existência dessas vagas. Dá para reparar claramente que o pessoal está desesperado para contratar novas pessoas. You would have also seen Moobot has been spamming, which we talked about for a long time. There's a lot of jobs open at Massive. Mm-hmm. So we have a lot of people. If you really enjoy, like, talking about The Division, or, you know, you have special... Yep. You do have jobs open, so exclamation jobs in chat. Put your money where your Twitch chat mouth is. Apply for a job. On the topic of Australians, we have an Australian who joined based on those very job listings that you will find in chat. So I think that's pretty cool. I'd love to see more people from Twitch chat in the office. I think it'd be great. Anyway, that is all for today. Inclusive, como vocês podem ver aí no vídeo, um determinado dia eu fui dar uma olhada em que vagas seriam essas, né? Para tentar entender o que o pessoal está divulgando. Peguei o link, acessei o link direto no site da Ubisoft, mostrando as vagas que existem na Suécia, aonde ele fala até o jogo que o cidadão vai trabalhar. Dá uma olhada nesse primeiro aqui, ó, desenvolvedor sênior de nível. É um cara que desenvolve missões, cara. Não tem nenhuma DLC que tem missões. Eles estão contratando um cara para desenvolver missões do Division. Que sentido faz isso? O cara, ele vai gerenciar um time que desenvolve cenas e cuida da performance. Ó, vamos pegar um outro cidadão aqui. Esse é desenvolvedor de voz. Designer de voz. Cara, o cara, ele vai ser responsável por planejar, organizar, implementar e gerenciar todos os conteúdos de voz do jogo. Ou seja, se eu bem me lembro, salvo essa última DLC 1.8, não 1.7, não tinha nenhuma voz, não tinha radinho, não tinha nada pra pegar. Pera aí, vamos ver outro cara. Você tem aqui... Vamos ver o que tá com o Tom Clancy Division. Você tem vários desenvolvedores sênior, ó, tem um aqui. Desenvolvedor sênior... de nível também. Ele vai desenvolver coisas interessantes e desafiadoras que fazem parte de um cenário de gameplay. É outro cara que vai desenvolver missão, incursão e tudo mais. Ó. Vai ser o responsável pelo mecanismo core, o mecanismo central disso daí. Novamente, cara, o negócio é bem grande. Eles estão contratando contratando gente para atividades bem macro mesmo. Isso está na cara que é para lançar um novo jogo 2.0. Outro aqui, ó. Artista de personagem. É um cara que vai desenvolver novos personagens. Cara, que personagem tem em qualquer uma das DLCs, cara? Eu acho que o último personagem é um caçador que não tem nem história, cara.
no Underground não tem personagem nenhum. Você não tem nenhum Ramos lá da Lexton, você não tem nenhuma Doutora Kendrick, porcaria nenhuma. Você não tem personagem. E o cara vai desenvolver personagem. Ou seja, tá na cara novamente que isso aqui é um 2.0. É gente pra montar um 2.0. Vamos ver o que tem mais aqui. Você tem Lead Cinematic Arts. O que é isso? O cara que vai desenvolver as animações, cara. Sabe quando você entra no jogo, aquela introdução, aqueles videozinhos que mostram algum conteúdo? O cara vai desenvolver só isso. E para ele ser lead, ele vai ser tipo um responsável, ele vai liderar essa frente. Não é para fazer que nem na 1.8, que só tem um único videozinho, que é naquela mesa que você vai lá no Camp Clinton, onde você vê o videozinho explicando o que é 1.8, cara. Não tem nada, só tem isso, cara. O cara vai desenvolver várias animações. Tá na cara que, sério, é um novo jogo. Vamos ver o que tem mais por aqui, cara. Nossa, quanta vaga, cara. Ainda bem que ela não tá em crise, cara. Caramba, é muita coisa. Olha, programador de gameplay, programador de áudio, programador de inteligência artificial. Cara, isso com certeza é para um jogo 2.0. E aí vem a dúvida. Putz, de quando serão essas vagas? Ó, tem um site aqui que eu descobri que ele me dá a data que as vagas foram postadas. E reparem como são vagas novas. Repare que tem vaga que foi anunciada na semana passada, cara. Ó, a vaga do dia 29 do 12, cara. Que é de um designer de nível, cara. Técnico, sênior. Um cara que vai desenvolver conceito. Ou seja, é só coisa nova. O pessoal ainda tá contratando. Se considerar que o jogo original demorou uns 3 anos para desenvolver, tá na cara que eles ainda estão desenvolvendo o jogo 2.0, né? Continuando... analisando dados interessantes daquele site, pegando o último relatório disponível, que é agora de novembro, onde eles divulgaram o seu último balanço, reparem que tem um slide que fala sobre próximos lançamentos e atualizações. Nessa última coluna aí fala da 1.8. Repara que o slide fala sobre o terceiro trimestre e o quarto trimestre desse ano fiscal. O que isso quer dizer? Quer dizer que até o dia 31 de março desse ano, não tem nada programado para lançar no Division, salvo 1.8. Quer dizer que até 1º de abril desse ano, não vai ter nada de novo além do que já tem. O máximo vão retornar aqueles eventos globais na visão do flashback, né? Isso está meio que claro. Mas atualização nenhuma até o dia 1º de abril. E o último dado disponível... não é nem nos resultados financeiros, e sim nas publicações que enviaram para a imprensa, é esse daí do dia 7 de dezembro, que na minha opinião é o mais relevante de todos eles. Se você ler todo o documento, vai ver que eles falam que devido à experiência que houve no último Assassin's Creed, onde eles atrasaram o lançamento para entregar um produto com maior qualidade, que atraísse mais o público, eles resolveram seguir a mesma pegada em jogos que estão por vir. Sendo que um deles seria o Far Cry, que teve o lançamento dele postergado em um mês. O outro é um jogo que eu nunca joguei, apesar de já ter ouvido falar, que é o tal de The Crew, que teve uma postergação inclusive bem significativa. E por último, eles citam de um outro jogo que teve a sequência dele postergada para o ano que vem. Eles não citam o nome do jogo. Igual que rolou em fevereiro do ano passado, onde eles não citaram o nome, mas na ocasião eles se referiam ao Division. Como não está claro o nome, eu não quero entrar na visão do eu acho ou não acho, eu quero deixar em aberto, só para mostrar que um jogo de grande importância não vai ter a sua continuação lançada esse ano fiscal como esperado. Assim, ele vai ser só suportado ganhando um outro ano de conteúdo. Como no ano passado... houve uma formalização do pessoal no estado do jogo uma semana depois dessa sinalização, e no mês passado, em 7 de dezembro, quando houve esse comunicado, não ocorreu nada em nenhum dos estados do jogo que rolaram depois, talvez não tenha muito sentido. Mas no próximo vídeo eu tenho mais algumas informações que vão complementar esse ponto e vou te dar uma visão um pouco mais ampla sobre o que vem por aí. Mas enquanto o próximo vídeo não chega... se divirta aí com um dos melhores trailers do jogo, na minha opinião, né? Tá certo que muita coisa não foi verdade, mas não vamos tirar o mérito que o negócio é da hora. Okay, got you covered. We're all clear. Let's extract.
seconds. Keep your eyes peeled, everyone. Do you see anything? No. I can't help thinking what these guys have. What, their loot? Yeah. What do you think they got? All right. There it is. Get ready. Let's get the goods out of here. Hard target! No, but seriously, should we take their loot? These guys? Yeah. There's three of us and two of them. Well, we got 60 seconds. I say we do it. Ryan, you game? All right, here comes the sticky. On my mark. All right, now go! Shoot, shoot, shoot! Rogue protocol initiated. Get Zoe on the left there. All right, I got her. Careful. I'm running low on health. Look out! Friendly division agent is down. I'm down. Ryan, can you help him out? I'm looting Zoe. Let's go, revive him, man. 15 seconds. Ryan, what are you waiting for? Dude, clock's ticking. Let's go, go, go. Come on. Are you leaving? What the fuck? Hostile agent neutralized.